Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Eu sou a Cid e esse é o meu canal Passo a Passo Crochê e Artes. Sejam todos bem-vindos. No passo a passo de hoje, vamos dar continuação a esse lindo caminho de mesa sensação em crochê filé ou trilho de mesa. Essa é a parte número 3. Vamos terminar a base e fazer o bico. Vou estar deixando o link da parte 1 e o link da parte 2 na descrição desse vídeo aula e também no primeiro comentário. Vou fazer esse vídeo aula com muito carinho para vocês. Espero que vocês gostem. Assista o vídeo aula até o final, porque vou dar várias dicas de como fazer. Ficando alguma dúvida, é só estar deixando nos comentários. E você que está chegando agora aqui no canal e ainda não é inscrito, te convido a se inscrever. É gratuito, pessoal. Ativa o sininho para receber notificações de novos vídeos. Eu posto vídeo aqui toda semana para vocês. Deixe seu joinha, o seu like aqui é muito importante para o canal. O YouTube entende que vocês estão gostando do conteúdo e com isso entrega para mais pessoas e me incentiva a trazer novos vídeos. Comento e compartilhe com outras pessoas. Obrigada. A lista de materiais, medidas e peso estão na parte 1. Vamos à nossa aula. No passo a passo da parte 2 desse lindo caminho de mesa, sensação e crochê filé, paramos na carreira número 21. Vamos dar continuidade a partir da carreira número 22. Vamos iniciar a carreira número 22, fazendo três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vamos virar o trabalho. Fazendo uma, duas correntinhas. Aqui nós ficamos total de cinco correntinhas. Vamos vir para esse ponto de base e fazer um ponto alto. Uma, duas correntinhas. Vamos fazer um ponto alto sobre ponto de base. Três pontos altos, quatro. Aqui nós vamos ficar com a sequência de cinco pontos altos para cada ponto de base. Assim. Vamos fazer uma, duas correntinhas. Como eu falei nos vídeo anterior, os quadradinhos vazios, eu vou falar de espacinhos. Nesse ponto de base, eu vou fazer um ponto alto. Uma, duas correntinhas. Este ponto de base, eu vou fazer um ponto alto ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos. Vamos fazer uma correntinha aqui nesse espaço. Nós vamos fazer uma sequência de cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer um ponto pipoca do lado do avesso. Vamos inserir a agulha de trás para frente. Nesse primeiro ponto alto, vamos puxar essa laçadinha e fazer o ponto pipoca do lado do avesso. Vamos fazer uma correntinha, um ponto alto, sou ponto de base, ficando assim. Depois de fazer o ponto pipoca, vamos fazer duas correntinhas, uma, duas correntinhas nesse ponto de base, um ponto alto. Duas correntinhas nesse ponto de base, um ponto alto. Aqui ficamos com dois espacinhos. Uma correntinha e nesse espaço vão fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Vamos Tirar a agulha. Vamos inserir a agulha de trás para frente. Porque aqui nós estamos fazendo um ponto pipoca do lado avesso. Vamos puxar essa laçadinha e fazer um ponto pipoca. Uma correntinha. Um ponto alto ou ponte base. Ficando assim. Uma, duas correntinhas. Um ponto alto, seu ponte baixo, Uma correntinha. E vamos para esse espaço fazer outro ponto pipoca. Esse aqui. É o terceiro ponto pipoca aqui, nós chegamos no meio do trabalho, aqui nós vamos fazer uma sequência de cinco pontos altos. Completei os cinco pontos altos e vamos fazer o ponto pipoca do lado do avesso, inserindo a agulha de trás para a frente nesse primeiro ponto alto, puxar essa laçadinha. fazendo um ponto pipoca, uma correntinha, esse ponto de base vão fazer um ponto alto, uma, duas correntinhas, um ponto alto o ponto de base. Aqui nós fizemos um espacinho igual nós fizemos de cá. Uma correntinha. Agora nós vamos fazer o nosso quarto ponto pipoca. Porque nós já fizemos um, dois, três. Vamos para o nosso quarto ponto pipoca, fazendo uma sequência de cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer o nosso quarto ponto pipoca. Vamos inserir a agulha de trás para frente nesse primeiro ponto alto. Como eu disse para vocês anteriormente, não é nessa correntinha de separação. É nesse primeiro ponto alto. Puxar essa laçadinha. Uma corrente. Um ponto alto sobre ponte base. Depois de fazer esse ponto pipoca, nós vamos fazer espacinhos. Uma, duas correntinhas. Um ponto alto, seu ponte base. Uma, duas correntinhas. Um ponto alto, seu ponte base. Uma correntinha aqui nesse espaço. Nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Vamos fazer o nosso quinto ponto pipoca. Porque aqui nós já fizemos um, dois, três, quatro. Esse aqui é o número cinco. Tirar a agulha dessa laçada inserir a agulha de trás para frente nesse primeiro ponto alto puxar essa laçadinha e fazer um ponto pipoca do avesso uma correntinha um ponto alto seu ponto de base uma duas correntinhas um ponto alto seu ponto baixo. Aqui nós vamos fazer espacinhos. Nós vamos fazer aqui com esse que já está pronto. Vai ficar um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos iguais aqui, ó. Depois cinco pontos altos e dois espacinhos. Já completei essa carreira e essa carreira ficou assim: dois espacinhos, cinco pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos. Um ponto pipoca, dois espacinhos, um ponto pipoca, um espacinho, chegando aqui no meio do trabalho, um ponto pipoca. Um espacinho, um ponto pipoca, dois espacinhos, um ponto pipoca, sete espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Aqui no final, vamos terminar dessa forma. Fiz a duas correntinhas, vamos pular uma, duas correntinhas. Na terceira correntinha, nós vamos fazer um ponto alto, vamos para a nossa carreira número vinte e três. Fazer uma correntinha, duas correntinhas, três já equivale ao primeiro ponto alto. Vamos virar o trabalho para a parte da frente. Ó. Fazer uma, duas correntinhas. Aqui nós ficamos total de cinco correntinhas. Vamos fazer um ponto alto sobre ponte base. Uma duas correntinhas, um ponto alto sobre o ponto de base. Aqui nós vamos ficar com a sequência de cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer espacinhos. Duas correntinhas, um ponto alto sobre o ponto de base. Uma duas correntinhas, um ponto alto sobre ponto de base. Aqui nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espacinhos. Vamos fazer uma correntinha. Aqui nesse espaço nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Essa carreira estamos com o trabalho do lado direito, ó, da, lá da frente. Então vamos fazer a pipoca, inserindo a agulha de frente para trás puxando a laçadinha. Fazendo ponto pipoca. Uma correntinha, um ponto alto sobre ponto de base. Ficando assim. Essa é a primeira pipoquinha dessa carreira que é a carreira número 23. Fazer uma correntinha, duas correntinhas. Nesse ponto de base nós fazer um ponto alto. Uma, duas correntinhas. Nesse ponto de base um ponto alto. Aqui nós ficamos com dois espacinhos uma correntinha, aqui nesse espaço nós vamos fazer outro ponto pipoca. Vamos fazer cinco pontos altos. Completei os cinco pontos altos. Vamos inserir a agulha nesse primeiro ponto alto. Puxar a laçadinha. E fazer o ponto pipoca. Uma correntinha, um ponto alto sobre ponte base candacinha, depois de fazer o segundo ponto, pipoca, nós vamos fazer uma, duas correntinhas e um ponto alto sobre ponte base. Aqui nós chegamos no meio do trabalho, uma correntinha, vamos fazer um ponto pipoca. Aqui vai ser o nosso terceiro ponto pipoca. Já completei os cinco pontos altos. Vamos fazer ponto pipoca inserindo na agulha de frente para trás neste primeiro ponto alto puxando essa laçadinha fazendo ponto pipoca uma correntinha esse ponto de base nós vamos fazer um ponto alto ficando assim ó. Vamos fazer uma correntinha, duas correntinhas. Nesse ponto de base, nós vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha, duas correntinhas. Nesse ponto de base, vamos fazer um ponto alto. Assim. Esses dois espacinhos nós estamos copiando daqui, ó. Agora, nós vamos fazer o nosso quarto ponto pipoca, porque nós já fizemos um, dois, três, vamos para o quarto ponto pipoca. Uma correntinha aqui nesse espaço, vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos, vamos fazer o ponto pipoca. Vamos inserir a agulha de frente para trás. Puxar essa laçadinha. Está pronto o ponto pipoca. Fazer uma correntinha. Um ponto alto, seu ponte base. Nessa carreira, nós vamos ficar com um, dois, três, quatro pontos, pipocas. Agora, nós vamos fazer espacinhos, uma, duas, correntinha, um ponto alto, seu ponto de base. Agora, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, oito espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Finalizei essa carreira e ela ficou assim: dois espacinhos, cinco pontos altos, oito espacinhos, um ponto pipoca, dois espacinhos, um ponto pipoca, um espacinho, um ponto pipoca, dois espacinhos, um ponto pipoca, oito espacinho cinco pontos altos e dois espacinhos. Vamos para a nossa carreira número 24. Vamos fazer três correntinhas: uma, duas, três correntinhas. Vamos virar o trabalho. Agora nós vamos trabalhar. As pipoquinhas do lado do avesso vamos fazer duas correntinhas, um ponto alto, ponte base, uma duas correntinhas. Vamos fazer um ponto alto, seu ponte base. Aqui nós vamos fazer uma sequência de cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer uma, duas correntinhas. Um ponto alto, seu ponte base. Uma, duas correntinhas um ponto alto seu ponto de base uma duas correntinhas um ponto alto seu ponto base ficamos aqui com um dois três quatro cinco seis sete oito Nove espacinhos. Depois de completar os espacinhos, nós vamos fazer uma correntinha. Aqui nesse espaço, nós vamos fazer cinco pontos altos. Completei os cinco pontos altos, agora nós vamos fazer o ponto pipoca do lado do avesso. Esse é o nosso primeiro ponto pipoca. Vamos retirar a agulha. Vamos inserir a agulha de trás para frente no primeiro ponto alto. Puxar essa laçadinha e fazer o ponto pipoca. Assim. Fazer uma correntinha um ponto alto seu ponte base uma duas correntinhas um ponto alto sobre ponto de base uma duas correntinhas um ponto alto sobre ponto base Aqui nós ficamos com um dois espacinhos vamos fazer uma correntinha e nesse espaço nós vamos fazer cinco pontos altos já completei os cinco pontos altos agora nós vamos fazer o nosso segundo ponto pipoca vamos inserir a agulha de trás para frente, puxar essa laçadinha e fazer o ponto pipoca. Uma correntinha. Um ponto alto, seu ponto de base, ficando assim. Aqui nós chegamos no meio do trabalho. Vamos fazer uma correntinha, duas correntinhas. Nesse ponto de base, nós vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha, duas correntinhas. Nesse ponto de base, nós vamos fazer um ponto alto. Uma correntinha. Nesse espaço, nós vamos fazer um ponto alto. Dois pontos altos. Aqui nós vamos fazer cinco pontos altos. Aqui nós fizemos um, dois espacinhos. Agora, nós vamos para o nosso terceiro ponto, pipoca. Vamos retirar a agulha, inserir a agulha de trás para frente no primeiro ponto alto. fazendo um ponto pipoca, uma correntinha e um ponto alto sobre ponto de base, ficando assim. Nessa carreira nós vamos ficar com um, dois, três pontos pipocas. Agora vamos fazer espacinhos. Uma, duas correntinhas, nesse ponto de base, nós fazer um ponto alto. Aqui nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Já completei os nove espacinhos, cinco pontos altos, um espacinho. Agora nós vamos terminar essa carreira fazendo uma, duas correntinhas. Vamos pular uma, duas. Na terceira correntinha de início, nós vamos fazer um ponto alto. A carreira número 24 ficou assim: dois espacinhos, cinco pontos altos, nove espacinhos, um ponto pipoca, dois espacinhos, um ponto pipoca, dois espacinhos, um ponto pipoca, espacinhos, um ponto pipoca nove espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Vamos para a nossa carreira número 25. Fazendo uma, duas, três correntinhas. Vamos virar o trabalho. Fazer uma, duas correntinhas, que nós ficamos total de cinco correntinhas. Fazer um ponto alto sobre ponte ponto de base. duas correntinhas, um ponto alto sobre ponte base fazendo uma sequência de cinco pontos altos Já completei os cinco pontos altos agora nós vamos fazer espacinhos uma duas correntinhas um ponto alto sobre ponte base, uma, duas correntinhas, um ponto alto, seu ponto de base. Vamos ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito espacinhos. Fazer uma correntinha. Agora nós vamos fazer a nossa primeira pipoquinha dessa carreira. Aqui nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Nós estamos na parte da frente do trabalho. Então nós vamos fazer ponto pipoca. Inserindo a agulha de frente para trás no primeiro ponto alto, puxando essa laçadinha. Fazendo ponto pipoca uma correntinha, um ponto alto sobre o ponte base, ficando assim. Vamos fazer duas correntinhas: uma, duas, um ponto alto seu ponto, de base. assim aqui nós vamos ficar com um espacinho, vamos fazer o nosso segundo ponto pipoca dessa carreira, uma correntinha e cinco pontos altos nesse espaço. Já completei os cinco pontos altos. Agora, nós vamos fazer o segundo ponto pipoca. Inserindo a agulha de frente para trás, puxando essa laçadinha e fazendo o ponto pipoca, uma correntinha, um ponto alto, sobre ponto de base. Uma correntinha, um ponto alça ou ponte base. Aqui nós vamos fazer espacinhos. Depois do segundo ponto, pipoca nós ficamos com um, dois, três espacinhos, uma correntinha, e vamos fazer o nosso terceiro Ponto pipoca. Vamos fazer cinco pontos altos nesse espaço. Já completei os cinco pontos altos. Agora, nós vamos fazer o nosso terceiro ponto pipoca. Serem na agulha de frente para trás, puxando essa laçadinha. fazendo uma correntinha e um ponto alto sobre ponte base. Aqui é o meio do trabalho. Vamos fazer uma duas correntinhas. Fazer um ponto alto sobre ponte base. uma correntinha. Vamos fazer nesse espaço outro ponto pipoca. Aqui nós vamos fazer cinco pontos altos dentro desse espaço. Completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer o nosso quarto ponto pipoca. Que nós já fizemos um, dois, três. Agora é o quarto. Vamos inserir a agulha frente, puxar essa laçadinha e fazer o ponto pipoca. Uma correntinha. Um ponto alto ou ponte baixo, ficando assim. Agora, nós vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Já completei essa carreira. E ela ficou assim: dois espacinhos, cinco pontos altos, oito espacinhos, um ponto pipoca, um espacinho, um ponto pipoca, três espacinhos, um ponto pipoca. Um espacinho, um ponto pipoca, oito espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Vamos para a nossa carreira, número 26. vamos fazer três correntinhas: uma, duas, três, vamos virar o trabalho, vamos trabalhar na parte do avesso fazendo uma, duas correntinhas, aqui nós temos cinco correntinhas, vamos fazer um ponto alto, sobre ponto ponte base, duas correntinhas. Um ponto alto, sobre ponto ponte base, vamos ficar com a sequência de cinco pontos altos para cada ponto de base. Já completei os cinco pontos altos, vamos fazer duas correntinhas, um ponto alto, seu ponto de base. Aqui nós vamos fazer os espacinhos. Ficamos com um Dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos. Depois de fazer os seis espacinhos, vamos fazer uma correntinha. Nesse espaço, nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer o ponto pipoca. Esse ponto pipoca nós vamos fazer de uma forma diferente. Assim. Ó. Vamos virar o trabalho para frente. Inserir a agulha nesse primeiro ponto alto. Vamos fazer um ponto baixo. Assim. Agora nós vamos fazer uma correntinha. Vamos virar o trabalho novamente para o lado avesso, fazer um ponto alto. Sou ponto de base. Nós estamos fazendo ponto pipoca dessa forma porque na próxima carreira Vai ser ponto pipoca, sou ponto pipoca, igualzinho nós fizemos aqui. Uma correntinha. Esse aqui é o primeiro ponto pipoca dessa carreira. Agora nós vamos para o segundo ponto pipoca. Aqui nesse espaço nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Vamos virar o trabalho para o lado direito, ó, que é do lado da frente. Vamos inserir a agulha nesse primeiro ponto alto e vamos fazer um ponto baixo. uma correntinha. Vamos virar pro lado avesso e fazer um ponto alto sobre ponte base. Ficando assim, ó. Duas correntinhas, um ponto alto sobre ponte base, aqui nós vamos fazer espacinhos. Ficamos com um, dois, três espacinhos. Vamos fazer uma correntinha nesse espaço, nós vamos fazer um ponto pipoca. Aqui vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Esse ponto pipoca, nós vamos fazer da forma que estava fazendo anteriormente. Vamos inserir a agulha. De trás para frente nesse primeiro ponto alto, ó. mas assim. Vamos puxar essa laçadinha e fazer o ponto-pipoca do avesso. Vamos fazer uma correntinha e um ponto alto, seu ponto de base. Esse é o terceiro ponto pipoca dessa carreira. Vamos fazer uma duas correntinhas. Um ponto alto sobre ponte base. Aqui nós chegamos no meio do trabalho. Agora, vamos repetir desse lado o que nós fizemos aqui. Vamos fazer uma correntinha. Aqui nesse espaço, nós vamos fazer outro ponto pipoca. Aqui vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos e vamos fazer o ponto pipoca. Inserir na agulha de trás para frente, puxando a laçadinha e fazendo o ponto pipoca do avesso. Uma correntinha, um ponto alto, suporte base. Vamos fazer duas correntinhas, um ponto alto, suporte base. Aqui, nós vamos fazer espacinhos. Ficamos com um, dois, três espacinhos, iguais aqui, ó. Agora, nós vamos fazer essas duas, esses dois pontos pipoca juntinho, ó. Vamos fazer uma correntinha, e aqui nesse espaço, cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer esse ponto pipoca da mesma forma que nós fizemos esses dois primeiros. Vamos virar o trabalho para frente, inserir a agulha nesse primeiro ponto alto e fazer um ponto baixo. assim uma correntinha Vamos virar para o lado do avesso Fazer um ponto alto sobre ponte paz Tem uma correntinha e vamos vir para esse espaço fazer cinco pontos altos. Aqui nós vamos fazer o ponto pipoca igualzinho nós fizemos aqui, ó. Já completei os cinco pontos altos, vamos fazer o ponto pipoca. Vamos virar o trabalho para frente, inserir a agulha nesse primeiro ponto alto não é na correntinha de separação é no primeiro ponto alto e fazer um ponto baixo uma correntinha. E um ponto alto sobre esse ponto de base, assim aqui nós ficamos com uma, duas, três, quatro, cinco, seis pontos pipoca nessa carreira. Agora nós vamos fazer espacinhos duas correntinhas. E um ponto alto, sou ponte base. Vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Finalizei a carreira número 26 e ela ficou assim. Dois espacinhos, cinco pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, dois pontos pipocos, três espacinhos, um ponto pipoca, um espacinho, um ponto pipoca, três espacinhos, dois pontos pipoca, seis espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. Vamos para a nossa carreira número 27, fazendo três correntinhas. Uma, duas, três correntinhas. Vamos virar o trabalho. Agora, nós vamos trabalhar a parte da frente dos pontos pipoca. Uma, duas correntinhas. ficamos então com cinco correntinhas. um ponto alto sobre ponto base. duas correntinhas. um ponto alto sobre ponto base. Aqui nós vamos fazer uma sequência de cinco pontos altos sobre ponto de base. Já completei os cinco pontos altos e também já fiz os espacinhos. Nós ficamos com um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos. Agora nós vamos fazer uma correntinha aqui, ó, no meio da pipoquinha, nós vamos trabalhar cinco pontos altos assim, ó. Quatro pontos altos e cinco pontos altos. Aqui nós estamos fazendo ponto pipoca sobre ponto pipoca. Vamos inserir a agulha de frente, porque nós estamos trabalhando a parte da frente. Então, vamos inserir a agulha de frente nesse primeiro ponto alto. Puxar a laçadinha e fazer o ponto pipoca uma correntinha, um ponto alto, seu ponto de base, ficando assim uma correntinha. E novamente, dentro desse ponto-pipoca, nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Agora nós vamos fazer o ponto-pipoca. Vamos inserir a agulha pela frente, ó, nesse primeiro ponto alto. Puxar essa laçadinha. Fazendo ponto pipoca, uma correntinha, um ponto alto, seu ponto de base. Uma, duas correntinhas. Agora, nós vamos fazer espacinhos. Um ponto alto, seu ponto de base. Depois do ponto pipoca, nós vamos ficar com um, dois, três, quatro espacinhos. Aqui nós chegamos no meio do trabalho. Vamos fazer um ponto pipoca, fazer uma correntinha. Aqui nesse espaço, nós vamos fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos, vamos fazer o ponto pipoca para frente. Inserir a agulha de frente para trás, puxar essa laçadinha e fazer o ponto pipoca. Esse já é o terceiro ponto pipoca. Fazer um ponto alto sobre ponto de base... Duas correntinhas e vamos fazer espacinhos. Um ponto alto, seu ponto ponte base. Nós vamos fazer um, dois, três, quatro espacinhos. Já completei os espacinhos já um dois três quatro da mesma forma que nós fizemos desse lado porque esse terceiro ponto pipoca está no meio do trabalho agora nós vamos fazer dois pontos pipoca sobre ponto pipoca da mesma forma que nós fizemos aqui ó uma correntinha Vamos inserir a agulha no meio do ponto pipoca e fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos. Vamos fazer o ponto pipoca. Inserindo a agulha de frente para trás, puxando essa laçadinha e fazendo o ponto pipoca. Uma correntinha, um ponto alto, seu ponto de base. uma correntinha. Vamos vir novamente aqui, ó, nesse último ponto pipoca. Fazer cinco pontos altos. Já completei os cinco pontos altos e vou fazer outro ponto pipoca. Inserir a agulha de frente para trás. Puxar essa laçadinha e fazer o ponto pipoca, uma correntinha, um ponto alto, seu ponte base. Ficando assim, uma, duas correntinhas, agora nós vamos fazer espacinhos. Vamos fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, cinco pontos altos ou ponto base e dois espacinhos. Finalizei a carreira 27 e ela ficou assim. Dois espacinhos, cinco pontos altos, um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos, dois pontos pipoca... Quatro espacinhos, um ponto pipoca no meio do trabalho. Quatro espacinhos, dois pontos pipoca, seis espacinhos, cinco pontos altos e dois espacinhos. A carreira número 27 é a última carreira desse desenho de ponto pipoca. Agora, nós vamos repetir tudo que nós iniciamos aqui na carreira número 2 até a carreira número 27. A carreira número 28 vai ser a carreira número 2 dessa flor. Para estar fazendo esse caminho de mesa, vocês vão iniciar com essa flor e terminar com essa flor. E intercalar esse desenho do ponto pipoca entre as flores. Vamos fazer a carreira número 28, copiando a carreira número 2, ó, porque essa aqui... A número 1 um, a 2 vamos fazer três correntinhas virar o trabalho 2 correntinhas um ponto alto, seu ponte base, duas correntinhas: um ponto alto, seu ponte base, do começo até o fim do trabalho, vai ser sempre assim ó. Dois espacinhos e cinco pontos altos ou ponte base. Já completei os cinco pontos altos aqui, ó. porque estamos copiando a carreira número 2 e confeccionando a carreira número 28. Depois dos cinco pontos altos, nós temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove passinhos. Aqui eu já fiz ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove passinhos. Depois dos nove passinhos, nós vamos ter que copiar quatro pontos altos ó dentro desse espaço ficando assim ó Depois desses quatro pontos altos, nós temos um espacinho. Vamos fazer um espacinho. Um, duas correntinhas, um ponto alto, um ponto de base. Depois desses passinhos, nós temos quatro pontos altos vamos fazer quatro pontos altos. Ó, dentro desse espaço, dois pontos altos. Um ponto alto sobre ponto de base. Aqui nós completamos quatro pontos altos. Esse aqui. Ó. Esse aqui já é o segundo bloquinho de quatro pontos altos. Chegando no meio do trabalho, temos um espacinho, vamos fazer um espacinho ó, duas correntinhas, um ponto alto, sobre ponto baixo ficando assim, tudo que nós fizemos desse lado, vamos repetir desse lado. Ó. Depois do espacinho do meio do trabalho, nós temos quatro pontos altos. Vamos fazer quatro pontos altos. Dois pontos altos nesse espaço. E um ponto alto seu ponto de base. Aqui eu completei quatro pontos altos. Já estamos no terceiro bloquinho de quatro pontos altos. Ó. Um um espacinho. Vamos fazer um espacinho. duas correntinhas e um ponto alto sobre o ponto de base. Depois do espacinho nós vamos fazer quatro pontos altos. Um Dois pontos altos, três pontos altos, e quatro pontos altos, aqui está começando o desenho da flor, ó. então ficamos com um, dois, três, quatro broquinhos de quatro pontos altos. Ó. Agora, vamos fazer duas correntinhas e fazer os nove espacinhos, ó. Um ponto alto sobre ponto de base, duas correntinhas, um ponto alto sobre ponto de base. Duas correntinhas, um ponto alto sobre ponto de base. Eu vou terminar essa carreira e volto com vocês. Já completei a carreira número 28, copiando a carreira número 2. A carreira número 29, nós vamos copiar a carreira número 3 da flor. Eu vou fazer a carreira. Número 29, copiando a carreira número 3. Já fiz a carreira número 29, copiando a carreira número 3. A carreira número 30, vamos copiar a quarta carreira. Aí vocês vão copiando o desenho até completar o tamanho desejado do trabalho lembrando que para confeccionar esse caminho de mesa vocês vão começar com essa flor intercalar o desenho com o um ponto pipoca outra flor e assim até vocês fazer o tamanho desejado mas no final vai terminar com essa flor Vou fazer a minha base e volto com vocês para estar fazendo o acabamento. Já fiz a base, começando com essa flor, intercalando o desenho do motivo do ponto-pipoca, ficando assim, ó, linda. E fazendo a última flor da base, porque é uma flor e o um ponto pipoca, ó. e terminando com uma flor. Eu fiz essa base com nove flores iguais a esse. Intercalei oito motivos do ponto pipoca. Ficando assim. Agora nós vamos terminar a base e fazer o bico. Já fiz a última flor dessa base. A última carreira da flor ela termina do lado do avesso dos pontos pipoca. Ó. Esse é o lado direito. Vamos terminar essa base, fazendo a última carreira dela dessa forma. Uma, duas, três correntinhas. Vamos virar o trabalho. Vamos fazer mais duas correntinhas, ficando com cinco correntinhas. um ponto alto seu ponto de base duas correntinhas um ponto alto seu ponto de base aqui vamos fazer cinco pontos altos para cada ponto de base já completei os cinco pontos altos Agora vamos fazer duas correntinhas. Vamos vir para esse ponto de base e fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Nesse ponto de base, vou fazer um ponto alto. Ficando assim. Eu já terminei a última carreira da base. E ficou assim: dois espacinhos, cinco pontos altos, 25 espacinhos, ó. Cinco pontos altos e dois espacinhos. Essa última carreira da base ela tem o mesmo número de pontos iguais que é da primeira carreira onde iniciamos a fazer o caminho de mesa. Agora nós vamos iniciar a fazer o acabamento, que é o bico, fazendo uma correntinha. Aqui onde nós temos esse ponto alto deitado, porque nós vamos iniciar pela lateral maior. Nós vamos fazer dois pontos baixos aqui nesse espaço. Ó. Procure não fazer os pontos baixos muito apertados e nem muito largo. Vamos vir para esse espaço e fazer dois pontos baixos. Vamos ir direto para esse espaço e fazer dois pontos baixos. Vai ser assim por toda essa lateral maior. Já finalizei a lateral maior. Agora nós vamos para o cantinho. Vamos fazer dois pontos baixos. Duas correntinhas. Vamos virar para a lateral menor. Essa lateral menor é onde iniciamos o caminho de mesa. Então, esse fio eu já vou aproveitando e arrematando. Vou fazer dois pontos baixos. Assim. Já vou vir direto para esse espaço e fazer dois pontos baixos. Um ponto baixo para cada ponto de base, assim. Aqui eu fiz ó, um ponto baixo para cada ponto de base. Vamos vir para esse espaço e fazer um ponto baixo. Outro ponto baixo. Uma correntinha. No outro espaço, dois pontos baixos. uma correntinha no outro espaço um ponto baixo dois pontos baixos mesmo espaço ó. uma correntinha no próximo espaço dois pontos baixos assim vai ser feito na lateral menor as duas lateral menor vai ser feita assim, o cantinho vai ser feito dessa forma que eu fiz anteriormente, que é dois pontos baixo, duas correntinhas e dois pontos baixo. E a lateral maior vai ser feita assim. Já finalizei a lateral menor. Depois de fazer os cinco pontos baixos sob ponto de base nós vamos fazer dois pontos baixos nesse espaço. Ó. Vamos vir direto para esse espaço do cantinho e fazer dois pontos baixos duas correntinhas e virar para outra lateral maior fazendo dois pontos baixos. Vamos vir direto para esse espaço e fazer dois pontos baixos. Vamos vir direto para esse espaço, fazer dois pontos baixos. Eu vou concluir essa carreira e volto com vocês. Já finalizei essa carreira de pontos baixos, agora nós vamos para a nossa última carreira do bico. Chegando aqui no cantinho, eu fiz dois pontos baixos e duas correntinhas. Aqui nesse ponto de base, onde nós iniciamos essa carreira, nós vamos fazer um ponto baixíssimo para finalizar essa carreira, ficando assim. Vamos fazer a nossa próxima carreira, que é a última carreira do bico. Vamos caminhar com ponto baixíssimo para cada ponto de base. Um, dois, três pontos baixíssimos, ficando esse. Assim. Depois de fazer os pontos baixíssimos, nesse próximo ponto de base, nós vamos fazer um ponto baixo. Uma correntinha. Vamos pular um. Dois espacinhos nesse ponto de base. Nós vamos fazer um ponto alto, uma, duas, três correntinhas. Vamos inserir a agulha e ficar com duas laçadinhas. Fazer um ponto baixo e fazendo um ponto picô para quem quiser fazer achar que fica melhor com duas correntinhas onde eu pus só uma correntinha de separação pode estar fazendo também mas para a atenção do meu ponto uma correntinha já fica bom no mesmo ponto de base um ponto alto uma Duas, três correntinhas e vamos fazer novamente um ponto picô. No mesmo ponto de base, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Vamos inserir a agulha e ficar com duas alcinhas. Puxar a laçadinha e fazer um ponto baixo. No mesmo ponto de base, um ponto alto. Vai, fi... Vai ficar assim a nossa florzinha, ó. Um, dois, três, quatro pontos altos com três pontos picôs. Fazer uma correntinha de separação, vamos pular um dois espacinhos nesse ponto de base, nós vamos fazer um ponto baixo, essa aqui que nós estamos fazendo é a lateral maior, a primeira lateral maior, uma correntinha. Vamos pular um espacinho, dois espacinhos e vamos fazer um ponto alto. Aqui nós vamos fazer outra florzinha. Assim vai ser essa lateral maior. Olha como está ficando o bico na lateral maior. Chegando aqui, eu vi que eu preciso fazer uma adaptação. Aqui, ó. Pelo tamanho que eu confeccionei a base, eu vou precisar dessa adaptação. Conforme vocês forem fazendo aí, pelo tamanho da base, vocês vão observando se precisa de adaptação ou não. Aqui, se eu fosse continuar normalmente, é uma florzinha, um ponto baixo, uma florzinha e um ponto baixo, e é sobrar só o espacinho onde vai fazer o cantinho, mas aqui eu preciso desses dois espacinhos, igual no início. Vamos fazer uma adaptação. Eu vou contar assim: ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete espacinhos. Aqui nesse ponto de base, eu já fiz uma florzinha. Agora, nós vamos começar a adaptação. Uma correntinha, eu vou pular um, dois, no terceiro ponto de base, eu vou fazer um ponto baixo. Uma correntinha, um, dois, no terceiro ponto de base, eu vou fazer uma florzinha. Um ponto alto, três correntinhas, e vou fazer um ponto baixo, formando um ponto picô, um ponto alto, seu ponte base. Três correntinhas. Vou inserir a agulha, puxar a laçadinha, fazer um ponto baixo, formando outro ponto picô no mesmo espaço. Que é o meu ponto de base, um ponto alto. Três correntinhas. Vou inserir a agulha. Puxar essa laçadinha, fazer um ponto baixo, fazendo o terceiro ponto, picô, e um ponto alto, uma correntinha, olha, como está ficando, vamos pular um espacinho, dois espacinhos, fazer um ponto baixo. Aqui termina a, a lateral maior, que é a primeira lateral maior. A segunda lateral maior, vocês vão fazer da mesma forma. Chegando aqui no cantinho, ó, nós vamos fazer duas correntinhas. Quando nós fizemos o cantinho com ponto baixo, nós fizemos um, dois, duas correntinhas e dois pontos baixos. Onde nós fizemos essas duas correntinhas, nós vamos fazer a nossa florzinha do canto, um ponto alto, três correntinhas. Vou inserir a agulha, ficando com duas alcinhas, puxar a laçadinha e fazer um ponto baixo, formando ponto picô. Um ponto alto sobre esse ponto de base, fazer três correntinhas e vou fazer um ponto baixo, formando outro ponto picô. Um ponto alto. No mesmo ponto de base. Eu vou fazer o cantinho e volto mostrando para vocês. Já completei os pontos altos, ó, fazendo o cantinho da florzinha. Olha como que ficou. Ficou assim, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos no mesmo ponto de base. Um, dois, três, quatro, cinco pontos picôs aqui vamos ficar com duas correntinhas de separação, todos os quatro cantinhos vão ficar dessa forma, agora vamos continuar. Agora nós vamos para a lateral menor. Essa é a primeira lateral menor. Aqui é onde nós iniciamos, ó, essa carreira é onde nós iniciamos o caminho de mesa. Vamos fazer duas correntinhas. Vamos pular um, dois espacinhos. Vamos vir para esse ponto de base e fazer um ponto baixo. Os quatro cantinhos vai ficar, vão ficar dessa forma. Agora, nós vamos fazer uma correntinha. E vamos pular um, dois, três. No quarto ponto de base, nós vamos fazer uma florzinha, ó, um ponto alto sobre esse ponto de base, e três correntinhas. Vou inserir a agulha ficando com duas alcinhas, vamos puxar a laçadinha e fazer um ponto picô no mesmo ponto de base, um ponto alto, uma, duas, três correntinhas, e vamos fazer outro ponto picô. No mesmo ponto de base, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. Vamos fazer um ponto baixo formando o terceiro ponto picô. E no mesmo ponto de base, um ponto alto. Ficando assim. Depois de fazer essa florzinha, vamos fazer uma correntinha. Um espacinho, dois espacinhos. No meio desse espacinho, ó, nós vamos fazer um ponto baixo. Porque cada espacinho tem dois pontos baixos, ó. Nesse meio dos dois espacinhos, nesse ponto de base, fazer um ponto baixo. Uma correntinha. Depois de fazer uma correntinha, nós vamos pular esses espacinhos e vamos para esse ponto de base fazer uma florzinha, um ponto alto, uma. Duas, três correntinhas, inserir a agulha, ficando com duas alcinhas, fazer um ponto baixo, formando um ponto picô. No mesmo ponto de base, um ponto alto. Aqui nós vamos fazer outra florzinha, igualzinha essa daqui. Eu já completei a florzinha. Na lateral menor, as duas laterais menores. O que vai mudar é só a quantidade de espacinhos que nós vamos pular. Aqui nas florzinhas é a correntinha de separação e o ponto baixo vai ser o mesmo. Agora nós vamos fazer uma correntinha. Vamos vir para esse ponto de base. Nós vamos pular um espacinho. No segundo espacinho, aqui entre esses dois pontos baixos nesse ponto de base, nós vamos fazer um ponto baixo, uma correntinha. Vamos pular um espacinho e vamos fazer aqui outra florzinha. um ponto alto ou ponto base três correntinhas vamos inserir a agulha puxando a laçadinha fazendo um ponto baixo formando um ponto picô vamos fazer uma florzinha igual a essa. vou fazer dessa forma pulando o um número de de espacinhos e pontos de base até chegar aqui, ó. Aí, eu volto com vocês. Olha como que está ficando a lateral menor. Até aqui, nós já fizemos um, dois, três, quatro florzinhas. Agora, nós vamos fazer uma correntinha. Vamos pular esse espacinho. No segundo espacinho, aqui onde tem dois pontos baixos, aqui no meio, nós vamos fazer a florzinha. Eu vou fazer e volto com vocês. Já fiz essa florzinha. É a quinta florzinha. Um, dois, três, quatro, cinco. A quinta florzinha fica no meio do trabalho, ó. Uma correntinha, vamos pular esse espacinho no segundo espacinho. Nós vamos fazer um ponto baixo nesse ponto de base ó, que fica aqui. Uma correntinha. Agora nós vamos fazer a nossa sexta florzinha. Já fiz uma correntinha. Vamos pular um espacinho, vamos vir para esse ponto de base e fazer uma florzinha. Um ponto alto sobre esse ponto de base, três correntinhas. Fazer um ponto baixo formando um ponto picô. Já completei a florzinha, agora nós vamos... Pular esse espacinho aqui nesse ponto de base, no segundo espacinho nós vamos fazer um ponto baixo. Vamos fazer assim dessa forma até chegar aqui no cantinho. Uma correntinha, vamos pular um espacinho e aqui nós vamos fazer outra florzinha. eu vou fazer essa lateral menor e também vou fazer o cantinho. E volto com vocês. Antes de continuar essa aula, vou reforçar meu convite para vocês se inscrever no meu canal. É gratuito. Ative o sininho para estar recebendo notificações de novos vídeos. Deu seu joinha? O seu like aqui é muito importante para o canal. O YouTube entende que vocês estão gostando do conteúdo e com isso entrega para mais pessoas e me incentiva a trazer novos vídeos. Comentam, compartilham com outras pessoas. Obrigada. Já completei a lateral menor. E ela ficou dessa forma. O cantinho depois nove florzinhas. Eu fiz a adaptação só aqui no meio. E a florzinha do cantinho que é feita da mesma forma todos os cantinhos. Já virei para a lateral maior, que é a segunda lateral maior. Vamos fazer na lateral maior, a segunda lateral maior, a mesma adaptação que nós fizemos aqui, ó. Aqui no cantinho ficou assim, ó. Duas correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos, cinco pontos, picô. Depois, duas correntinhas, pulamos um, dois espacinhos, ponto alto. Pulei dois espacinhos e fiz a florzinha. Agora nós vamos fazer a adaptação que nós fizemos do outro lado: vamos fazer uma correntinha. Vamos pular um espacinho aqui onde está o segundo espacinho no meio desses dois pontos baixos fazer um ponto baixo uma correntinha vamos para esse pular nesse espacinho fazer a florzinha e continuar Finalizei a florzinha, aqui é onde termina a adaptação, a adaptação é aqui. Então, já fiz uma correntinha, vamos pular um, dois espacinhos e vamos fazer um ponto baixo. Uma correntinha, vamos pular dois espacinhos... E fazer outra florzinha, ó, um ponto alto sobre esse ponto de base. Fazer três correntinhas, vamos inserir a agulha, ficando com duas alcinhas. Fazer um ponto baixo, fazendo ponto picô. No mesmo ponto de base, um ponto baixo. Vamos fazer as florzinhas da mesma forma que nós fizemos... Na primeira lateral maior que eu fiz com vocês, chegando na segunda lateral menor, vocês vão fazer da mesma forma que nós fizemos aqui. Eu vou terminar essa carreira e volto com vocês para nós finalizar. Eu já fiz toda essa carreira. Chegando aqui no final, temos o último cantinho. Eu já concluí ele e agora nós vamos finalizar essa carreira e terminar o caminho de mesa. Aqui eu já fiz um, duas correntinhas. Onde nós fizemos o nosso primeiro ponto baixo? Vou inserir a agulha puxar a laçadinha e fazer um ponto baixíssimo. Eu vou inserir a agulha nessa primeira correntinha, ó, essa correntinha de separação. Vou puxar essa laçadinha para trás e fazer outra correntinha. Aqui nós vamos cortar o fio, fazer arremate e está pronto o caminho de mesa. Ficou lindo, maravilhoso! Fiz esse vídeo aula com muito carinho para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Até o nosso próximo vídeo, pessoal. Fique com Deus. Beijos. Tchau.